Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais uma viagem aqui no canal Simulador de Ônibus. E hoje vamos acompanhar um novo trecho aqui do mapa ORB, o mapa ônibus rodoviário, conhecendo a nova cidade lançada, a cidade de Pedro Canário. E a partir de agora vamos colocar o pé na estrada, lembrando que para a segurança de todos o cinto é de uso obrigatório. Me acompanhe mais essa viagem a bordo da aviação Águia Branca aqui no canal Simulador de Ônibus. Eu desejo a todos uma ótima viagem. Hora de pegar a estrada. Bora! Já fiz lambança aqui. Eu era pra sair ali do outro lado, saí do lado errado. Agora sim, aqui nós iremos fazer o retorno aqui sentido BR-101. Vamos aqui com a linha de Vitória até Vitória da Conquista, passando pelo novo trecho aqui de Pedro Canário. Todos os dados dessa viagem você pode acompanhar agora aí na sua tela. E vamos aqui também ouvindo o novo som Rafa Saldi, Mercedes-Benz O500 RSD. Agora para a nova versão 1.49. Aqui eu vou tirar o efeito reverb da cabine, acho que vai ficar melhor para escutar o som na estrada, vamos ver. É, ficou mais confortável o som. E se você gostar dessa viagem, aproveite para deixar seu like e também seu comentário. E se você está vindo aqui comigo e ainda não é inscrito, aproveite essa viagem e faça agora a sua inscrição aqui no canal Simulador de Ônibus e ative também o sininho para receber todas as notificações de novos vídeos e viagens aqui no YouTube. Me acompanhe também nas redes sociais, Facebook e Instagram e fique por dentro de tudo que acontece aqui no canal.
E esse mote de ônibus que eu estou utilizando, esse Marco Polo G7 1200, é desenvolvido pela Modi Shop. Caso você queira adquirir esse mod, você pode estar comprando ele através do meu link de afiliado, pois o canal Simulador de Ônibus é um afiliado da rede Modshop. Ao comprar cada mod da marca, você estará apoiando o canal Simulador de Ônibus. E vamos agora com mais um embarque, já aqui na Bahia, na cidade de Tabatã, no terminal rodoviário. Tem que ter um pouquinho de paciência aqui para sair na rodovia de volta, por conta do alto fluxo de veículos, mas deu tudo certo. E é isso aí, pessoal, gostaram do novo trecho? A nossa viagem se encerra por aqui. E se você gostar dessa viagem, aproveite para deixar seu like e também seu comentário. Siga em frente. E se você está vindo aqui comigo e ainda não é inscrito, aproveite essa viagem e faça agora a sua inscrição aqui no canal Simulador de Ônibus. E ative também o sininho para receber todas as notificações de novos vídeos e viagens aqui no YouTube. Prepare-se para virar à direita. Me acompanhe também nas redes sociais, Facebook e Instagram. E fique por dentro de tudo que acontece aqui no canal. Nos vemos na próxima viagem, aqui no canal Simulador de Ônibus. Muito obrigado pela audiência de todos e um forte abraço. Até a próxima! Acabamos!